TV brasileira. Nós estamos aqui inspirados pelo genuíno. É. Violeto, esse programa. Violeto, esse programa. Atenção. Preparem-se, porque hoje o Top 5, meninos e meninas. Rafinha, volte para o seu lugar, porque hoje você se prepare. Sim. Você hoje. Vamos fazer o programa assim. Você vai mijar nas calças hoje. Atenção. Atenção. Nós vamos começar de uma maneira muito. Vamos! Muito quê? Nós vamos começar de uma maneira muito erótica. É do jeito que eu gosto de começar o Top 5. Nós vamos começar com aquelas delicinhas daquele programa da MTV chamada Podsex. É o seguinte. É, olha só, você que é um homem de esportes radicais. Elas descrevem uma coisa muito perigosa que pode acontecer na hora do... Vamos ver. Ó. História que chegou a dar pena. O quê? Porque ela tava transando normalmente com o namorado dela, né? E não tava fazendo sexo anal, sexo... Normal. Normal. Vaginal. Não que não seja anormal, né? Mas enfim. Tava lá, sabe, fica muito lubrificado o local, tem um pouco de tem um pouco de tudo. Sim. Ali, né? Ficou muito molhado. E ela tava lá no sexo animal, assim, ó, e escapou e entrou no buraco errado. Ai, ai, ai. Eu... Assim, nossa. Assim, direto, uma assim, sacada, ó, tipo sinuca. Seco. Diz que só caiu uma lagriminha, assim, ó. Ai, horrível. Ah, já aconteceu horrível. Contigo. É, com uma amiga minha aconteceu. Foi com você, Rafinha. Não, foi com um amigo meu, Não, mas, ó... Esse negócio de sinuca entrar no buraco errado... É, não, um imagina, negócio muito bizarro. O pai dessas meninas, que vergonha falar essas coisas, o pai dessas meninas. Tem gente que fala sem querer, mas tem uns caras que fazem de propósito. E essa, viu? Tem vagabundo que faz de propósito. Tem, aliás, um beijo, Sérgio, eu lembro. Não, foi. Ai, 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 essas gauchinhas são muito safadinhas, essas gauchinhas. Agora é o seguinte, quarto lugar do Top 5, para compensar essa coisa chula, senhor telespectador, que o senhor viu agora, uma coisa muito refinada, mas uma coisa muito refinada, uma coisa que surgiu aqui na Band. Aliás, a gente ia colocar o Luciano do Vale falando que chamou a Globo ao invés de Band. Mas aí o Luciano do Vale ficou lá pra trás, porque veio ele, o nosso Lorde, o Lorde inglês dessa casa, José Luiz da Tenão. Ó. Essa moça não fosse essa moça, fosse um cara de 1,90m, entendeu? É feio pra caramba. Você entrevistaria essa moça? Não vai responder. Sim. Que você vai... Que você é falso. Se o assunto fosse interessante, como é o meu projeto, com certeza, não é? Muito interessante. De cima Gostou? Embaixo, vamos ver o assunto. Cadê o câmera? De cima embaixo. Cadê o... Como não, é o nome desse telegrafista? Mostra aqui, ó. De cima embaixo. Não, de cima embaixo. Vamos lá. E... Olha que interessante. Interessantíssimo. Nossa, você tá de brincadeira. Que interessantíssimo. Não é interessante pra caramba. Não, aqui tem conteúdo e a gente vai mostrar que as mulheres se interessam. Verdade, por mas é e muito interessante. E não é só por jogador, claro, por perna. Claro. Não é achar que o leão tem perna bonita, não. Claro. Elas querem consumir, claro. Querem roupa com pra querem mulher. Querem consumir. Consomem, que nem o Lula. Torcem. Querem consumir. Não, porque se... Essa mulher não para de falar, pô. Parece a minha mulher. Né? Já não chega nem em casa minha mulher falando pra caralho. A mulher não para de falar. Espera um pouquinho só, minha filha. Você vai falar daqui a pouco. Coisa com conteúdo. Vamos. Tá bom. Corta a mulher, pô. Mas é um... Olha, é um
gentleman. É de uma fineza. É um fofo. Corta essa mulher, pô. É fofo. Pô, Datenão, duvido que você fala com a sua em casa desse jeito. O Datena, aliás, eu queria aproveitar, mandar um abraço. O Datena foi muito bacana com a cadeia de favores. Deu a maior força pra gente. O Datena é um cara bacana. É um brother aqui. É um fofo, é um cara assim, que é tão fofinho. Dá vontade de embrulhar ele, deixar num canto e fazer um puff. Fofinho. Um beijinho para o Datena. Agora é o seguinte, terceiro lugar, gente, uma cena típica do Brasil. Eu diria que é a cena da semana, né? Nós tivemos Lula, o filho do Brasil, e agora temos Durval, o filho... O filho da... Não. Não. É o seguinte, opa. O Durval é aquele cara que botou um Big Brother dentro do gabinete dele, pegou todo mundo enfiando dinheiro em tudo quanto é lugar. Sim. Mas enfiaram em cada lugar, Luke. Sem querer ou de propósito? Ele achou que... Ele achou que... lubrificado. Não, olha, foi difícil escolher o melhor filme do Durval pra botar no top 5. É. Esse cara colocou num buraco que nós vamos ver agora. Este vídeo, que teria sido gravado em 2006, mostra Durval Barbosa entregando dinheiro ao presidente da Câmara Legislativa do Distrito Federal, Leonardo Prudente. Ele usa todos os bolsos do paletó. Nessas imagens, Prudente aparece guardando as cédulas na meia. Ai, vai, seus porcos! Jesus! Seus corno! Não, eu vou dizer mais. Teve um deputado evangélico que fez assim. Eu vi. Eles botaram dinheiro e depois rezaram pra Jesus. Senhoras e senhores, por favor, tomara que me meta no buraco certo. Hakuna Matata. Ganhamos. Faturamos, mensalinho. Como é que faz uma coisa assim? Isso não é aquele que já tinha violado a questão do painel com a CN? José Roberto Arruda, aliás, alô eleitores do Distrito Federal. Ele foi senador, falou que mentiu no painel. Vocês elegeram ele governador, deram uma segunda chance. Já sabe que o cara não é flor que se cheira. E o cara vem da família Arruda, que é da Geise Arruda. Calma. Atenção. A OAB já disse que vai entrar com processo de impeachment contra José Roberto Arruda, que ele teria montado um mini mensalão no governo do Distrito Federal. Nossa. Vamos fazer o seguinte, temos agora o primeiro lugar, não, o primeiro não, o segundo lugar do Top 5. O segundo lugar do Top 5 é um Top 5 International. Federer. Quem é Federer? Eu não sei. Mas não sei, mas se vai no buraco... Quem é Federer? Se vai no buraco errado, aí Federer. Federer. Ah, o Federer é um amigo meu. O Federer é o nadador, né? É o tenista mais concentrado suíço. O cara mais concentrado já de toda a história do tênis mundial. Uma pedra de gelo. Olha o que acontece com o Federer quando ele vai dar uma entrevista pra CNN em espanhol. Ó. You don't have to do anything. I'm just going to read out some questions in Spanish. Just a couple of questions while you're in shot. Okay. And I don't need to answer them. No, you don't need to answer them at all. Here we go. Usted es un hombre récord. That's good. This is tough. Thanks, man. I tell you. Thanks, I appreciate that. You don't have to look at me. You can look right by me. That'll be just great. No, it's okay. I can keep going even if you're smiling. I'll keep going. No worries. If you crack up, that's when I lose it. Okay. Okay. Don't worry. Okay. Usted es un hombre. You good? Okay. ¿Cuánto cambió su vida después? I'm sorry. That was my fault, though. That was my fault. Ai, cara. Olha, eu nunca vi o Federer desconcentrado pelo jeito. Eu acho que o ponto fraco dele é o espanhol. Foi por isso que deu potro ganhou dele no US Open. Só pode ser isso. Otávio, você fala espanhol? Eu falo um pouquinho. Tá, sabe o que eu queria? Eu tinha curiosidade de saber como é que fala Marco Luque espanhol. Né? Ah, é? É Marco Luque. Ah, igual em inglês. Atenção no primeiríssimo lugar. Oh, que lindo.
tapa no primeiro. Ai, como é que é Rafinha Bastos em espanhol? Rafinha Bosta. É o contrário. Vamos olhar o seguinte: no primeiríssimo lugar do Top 5, se preparem, gente. Olha este trio: Hebe Camargo, nossa, Zeca Pagodinho. Ai.